Boa noite a todos. Havendo número legal, declaro abertos os trabalhos da 11ª sessão ordinária da Câmara de Vereadores de Itapema em sua 14ª legislatura, no seu segundo ano de trabalho. Convido a vereadora Zuma para a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. Boa noite a todos. Leitura da Bíblia Sagrada. Evangelho de João, capítulo 10, versículo 22 a 30. Celebrava-se em Jerusalém a festa da dedicação do templo. Era inverno, Jesus passeava pelo templo, no pórtico de Salomão. Os judeus rodeavam-no e disseram: até quando nos deixará em dúvida se tu és o Messias? Disse-nos abertamente. Jesus respondeu: já vou, disse, mas vós não acreditais. As obras que eu faço em nome do meu Pai dão testemunho de mim. Vós, porém, não acreditais, porque não sois de minhas ovelhas. As minhas ovelhas escutam a minha voz. Eu as conheço, e elas me seguem. Eu dou-lhe a vida eterna, e elas jamais se perderão. E ninguém vai arrancá-lo da minha mão. Meu Pai me deu estas ovelhas, a maior que de todas. E ninguém pode arrebatá-las da mão do Pai. Eu e o Pai somos um. Palavra da salvação. Convoco o secretário da Câmara para a leitura da ata da sessão anterior. Ata número 11, ata da 10ª sessão ordinária da 14ª legislatura da Câmara de Vereadores de Itapema em seu segundo ano de trabalhos. Ao 17º dia do mês de abril do ano 2018, na sala de sessões de Pedro Mercedes Vieira, reunidos os senhores vereadores e senhora vereadora, conforme consta a assinatura de presença, e na presidência o vereador Xavier de Legarreia Canhas, que constatando o número legal, deu por aberto os trabalhos, convidando o vereador Alexandre Xepa para fazer a leitura de um trecho do Evangelho da Bíblia Sagrada. Em seguida, convidou o secretário para fazer a leitura da ata da sessão anterior, que depois de ser lida, a mesma foi aprovada por unanimidade, sem qualquer reparo. O expediente constou dos seguintes documentos: correspondência ambiental ofício 029, resposta ao requerimento 032, CONASA, correspondência 066, resposta ao requerimento 035, CONASA, relatório mensal de março de 2018, autopista litoral sul, ofício 1803, 3633, resposta ao requerimento 14, matérias do legislativo, emenda ao projeto de lei 002, emenda ao projeto de lei complementar 003, projeto de lei ordinário 031, que dispõe sobre o uso de quadras esportivas, ginásio de esporte municipal e quadras esportivas das escolas da rede pública de ensino do município de Itapema pela comunidade aos sábados e domingos. Autoria, vereador Xepa. Projeto de lei 32, que institui e inclui no calendário oficial de eventos do município de Itapema a Semana do Lixo Zero e da Outras Providências. Autoria, vereador Iagan. Senhor presidente, baixou os projetos das comissões para emissão dos respectivos pareceres. Deram entrada as seguintes proposições de autoria do Poder Legislativo. Indicações, vereador Gian, de número 342, 336, 366. Vereador Iagan, 343, 344, 345, 346, 347, 348, 349, 350, 351, 352. Vereador Osmari, 353. Vereador Leite, 354, 355. Vereador Ari, 356, 357, 358. Vereador Ney, 359, 360. Vereador Tanaka, 361, 362. Vereador Azuma, 363, 364, 365. Vereador Marinho, 367, 368. Vereador Xepa, 369, 370. Requerimentos, vereador Osmari, de número 41, Iagan, de número 42, Fafá, de número 43. Deliberação, o senhor presidente colocou as proposições em discussão e em seguida em votação, sendo todas aprovadas por unanimidade. Inscrito fazer uso da tribuna, o vereador Iagan Dadan, que inicialmente discorreu sobre o primeiro Fórum Intermunicipal de Entidades e Governo pela Recuperação do Rio Perequê e seus afluentes. O fórum foi composto por várias entidades e governantes,
sendo estabelecido um pacto de cooperação para a recuperação do Rio Perequê, e como representante do Poder Legislativo no Fórum, discorreu sobre o debate e seus encaminhamentos. Matéria constante da ordem do dia, em única de sua votação, projeto de ordinário 018, que autoriza o município de Itapema a doar bem móvel ao Corpo de Bombeiro Militar do Estado de Santa Catarina e das outras providências. Matéria constante da ordem do dia de número 2, em única discussão e votação, projeto de ordinário 021, que altera o anexo 2 e 3 da Lei Municipal 3.182, que dispõe sobre o modelo de gestão e a estrutura organizacional da administração pública municipal de Itapema. Deliberação, o senhor presidente colocou os projetos em discussão e em seguida em votação, sendo o projeto de lei 018 aprovado por unanimidade. Já o projeto de lei 021 foi aprovado por maioria, votando contra os vereadores Iagã e Tanaka. E não havendo mais nada a tratar, o senhor presidente agradeceu a presença dos senhores vereadores, senhora vereadora e demais público presente na mencionada reunião, encerrando em seguida. E para constar, Fabrício Lazar de Oliveira, primeiro secretário, assina com o senhor presidente. A ata está em discussão, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Convoco o secretário da Câmara a leitura dos expedientes recebidos e das matérias apresentadas. Ofício número 10/2018, Itapema 18 de abril de 2018, assunto balancete de abril a dezembro de 2017 e balancete de 2000, e balanço de 2017. Senhor presidente, em cumprimento às determinações contidas no artigo 49 da Lei Responsável Fiscal número 101 de 4 de maio de 2000, instrução normativa do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina em anexo, estão sendo encaminhados via CD a prestação de contas relativas aos meses de abril a dezembro de 2017 e o balanço geral consolidado 2017 contendo os arquivos em PDF das unidades gestoras do município de Itapema. Também referidos anexos obedecem às exigências contidas na legislação de regência, entre elas Lei Federal 4.320, sendo que tínhamos para o momento Daniel Cecílio Neves, secretário de Finanças. Projeto de Lei Complementar número 003/2018, recebeu o número de ordem legislativo 004, altera a Lei Complementar 038, de 5 de dezembro de 2011, Código Tributário do município de Itapema. Projeto de Lei Ordinário 019, recebeu o número de ordem 029/2018, cria o Cadastro Municipal de Protetores e Cuidadores de Animais em Situação de Abuso ou Risco. Projeto de Lei número 018/2018, recebeu o número de ordem 036, dispõe sobre o processo eletrônico de concessão de alvará de licença e localização do registro de pessoas físicas e jurídicas do sistema de integração e institui o tratamento diferenciado e favorecido a microempresas e a empresas de pequeno porte no âmbito do município, na conformidade das normas previstas no Estatuto de Microempresa e da Empresa de Pequeno Porte, instituído pela Lei Complementar 123, de 14 de dezembro de 2006 e suas atualizações e da outras providências. Projeto de Lei número 023/2018, recebeu o número de ordem número 037, altera o parágrafo 6º do artigo 30 da Lei 3003, de 5 de dezembro de 2011, que institui o Imposto sobre Serviço ISS com redação dada pela Lei 3.684/2017. Projeto de Lei número 033/2018, dispõe sobre a campanha permanente de combate aos crimes de violência contra a mulher, criança e adolescente. Projeto de Lei número 034, institui no calendário oficial de eventos do município de Itapema o Dia da Bíblia e da outras providências. Projeto de Lei Ordinário 035 institui no primeiro domingo do mês de dezembro o Dia do Batismo no calendário de eventos oficial da Prefeitura de Itapema. Projeto de Resolução número 002/2018 institui a Medalha de Mérito do Poder Legislativo de Itapema e da outras providências. Indicação número 371/2018, o vereador que abaixo subscreve vem indicar à senhora prefeita municipal a seguinte providência, que venha realizar os reparos e manutenção do Centro de Convivência do Idoso localizado na Rua 290, no bairro Meia Praia. Sala de sessões em 1º de março, Iagan Dadan, vereador do PR. Indicação número 373/2018, o vereador que abaixo subscreve, vem indicar à senhora prefeita municipal a seguinte providência, que
que através da Secretaria de Educação institua a disciplina de empreendedorismo na grade curricular do 6º ao 9º ano do ensino fundamental de todas as escolas municipais de Itapema, conforme anteprojeto em anexo. Sala de sessões, 16 de abril, vereador Vanderlei. Indicação número 374/2018, o vereador que abaixo subscreve, indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência. Que determina a secretaria competente melhorias nos arredores da cancha de bocha da praia, localizada na rua 299, quem vem implantar bancos e mesas para jogos de dominó e xadrez direcionados à terceira idade. Sala de sessões, 18 de abril, vereador Ari e vereador Xepa. Indicação número 375/2018, o vereador que abaixo subscreve, vem indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência. Que venha realizar os reparos e a manutenção do playground, localizado ao lado da Praça da Paz, no bairro Centro. Sala de sessões, 16 de abril, vereador Iagan. Palavra, presidente. É a palavra, vereador. Boa noite a todos. Venho repetir esta indicação, haja vista que este local, este parquinho localizado ao lado da Praça da Paz, é muito importante pelo fato de ser um dos poucos pontos de lazer para as crianças. Inúmeros vereadores já fizeram este pedido, mas o parquinho ainda continua nesta situação. Apenas um balanço, presidente. Vocês podem perceber que parte da escadaria está faltando o tablado, não há proteção lateral. Sexta-feira estive com os meus filhos neste local e presenciei, diante do evento realizado na praça, inúmeras crianças ali estavam brincando. Como é gratificante você ver uma criança brincando, feliz, mas ao mesmo tempo os pais que ali permanecem, ficam receosos, pois falta estrutura e segurança. Então, já solicitamos ao Poder Executivo que venha fazer esta benfeitoria e também pensar na revitalização do local, fazendo uma cerca maior, remodelar aquele espaço e poderíamos fazer um grande centro de lazer para as crianças. Obrigado, presidente. Está certo, palavra, vereador. Presidente. Pois não, vereador. Boa noite, senhor presidente. Vereador Azuma, em nome da vereadora, cumprimento todas as lideranças mulheres que estão presentes aqui. A todos os demais. É uma solicitação que nós já discutimos também anteriormente nesta casa. É, já tem um balanço que já, a gente já falou que as crianças têm que pegar a senha, porque só tem um, era para ter dois. E o fluxo cada vez aumenta nesta praça. E a gente também vê essa dificuldade, vereador Iagan. Por isso que somos a Vossa Excelência para fazer essa cobrança. O assessor especial Marcelo está presente e a gente vem cobrando diariamente dele a licitação de um grande parque ali para a Praça da Paz. Até já tem exemplos aí de grandes parques infantis, né, para que o mais rápido possível a gente possa contemplar as crianças aí para a utilização deste parque. E também, desde já parabenizo todo esse evento, né, que teve nesse domingo na praça, que foram 3 dias aí de muita gente ali, calorosos, junto com o Tropeiros Litoral, aí, 56 anos no município de Itapema. Muito obrigado, senhor presidente. Está certo, vereador. Indicação número 376/2018, os vereadores que abaixo subscrevem, indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência. Efetue a desobstrução das bocas de lobo situada na rua 222, entre a Avenida Nereu Ramos e a 2ª Avenida, no bairro Meia Praia. Sala de sessões, 17 de abril, vereador Iagan, vereador Osmari e vereador Xavier. Indicação número 377/2018, o vereador que abaixo subscreve indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência. Que o Poder Executivo notifique o proprietário do terreno localizado na 2ª quadra da rua 248, no bairro Meia Praia, para que realize a limpeza do mesmo, a mesma não sendo feita no prazo estipulado, que o município tome providências quanto ao corte do mato, remoção de entulhos e limpeza do terreno e realize posterior a cobrança. Sala de sessões, em 20 de abril, vereador Lei. Indicação número 378/2018, o vereador que abaixo subscreve, vem indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência. Que por meio do setor competente tome as devidas providências que se fizerem necessárias para que os proprietários de veículos abandonados em logradouros e espaço público sejam notificados para providenciar a remoção urgente dos referidos automóveis. Sala de sessões, em 23 de abril, vereador Tanaka, vereador Iagan. Palavra, presidente. Pois não, vereador. Boa noite a todos. Pedido se faz necessário, esses veículos estão expostos a chuvas, servindo muitas vezes como criadores para o mosquito Aedes aegypti. Nossa, não é novidade. É notório o que está acontecendo na nossa cidade, então se faz necessário. Eu vi vários exemplos aqui no interior de São Paulo,
no Norte e Nordeste também, e há uma sugestão aqui nessa indicação para o município. Então, essa é a nossa colaboração para que se faça. Eu sei que o trabalho está sendo difícil, né, pelo que está acontecendo, nós não podemos esconder o que está acontecendo no município, então é um pedido que se faz. E vários imóveis que a gente acaba encontrando com esses carros expostos, aí eu repito, as chuvas e propiciando algo que pode ser pior ainda. Por isso é o nosso pedido, viu, presidente? Muito obrigado. Palavra, senhor presidente. Está certo, vereador. Pois não, vereador. Boa noite a todos. Só para compartilhar com a parte aí com o vereador Tanaka, já faz um mês atrás que eu fiz essa indicação e está dando resultado. Cada vez que a gente solicita o Itatrame lá, ele está à disposição e estão recolhendo os veículos. Estão recolhendo os veículos. Então, as duas reclamações maiores foram no bairro Morretes, foram lá e recolheram os veículos. E está funcionando, sim. Está funcionando. Está certo, vereador. Pois não, vereador. Só para contribuir, presidente. Já há uma lei municipal que trata deste tema e alguns dias atrás eu estava em conversa com o capitão Rodrigues, comandante aqui da Polícia Militar, e ele, por conta própria, em determinadas situações, quando o veículo realmente caracteriza abandono, quando ele está com a documentação vencida, a própria Polícia Militar já está fazendo esta guinchando esses veículos. Então, quem sabe, vereador Lei, uma proximidade, um diálogo entre o DETRAME e a Polícia Militar, para fazer uma parceria formal, para que possa autuar os veículos que estão com a documentação atrasada e os que estão com características de abandono. Porque a gente precisa melhorar esta situação e resolver este problema. Obrigado, presidente. Está certo, vereador. Indicação número 379/2018, o vereador que abaixo subscreve, vem indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência, que seja criado o Fundo Municipal do Idoso. Indicação número 380/2018, o vereador que abaixo subscreve, vem indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência, que seja feita a pavimentação da rua 406G4 no bairro Morretes, sala de sessões 23 de abril, vereadora Zuma Souza. Perdão, na indicação anterior, acho que eu não falei que era do vereador Tanaka, né? Desculpa. Indicação número 381/2018. O vereador que abaixo subscreve vem indicar à senhora prefeita municipal a seguinte providência. Se tomar devidas providências com relação aos tubos que foram deslocados da vala da rua 702A e estão nos fundos do número 795-706 do bairro Várzea. Sala de sessões, 23 de abril, vereador Tanaka. Indicação número 382/2018, o vereador que abaixo subscreve, vem indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência. Seja feita a manutenção da pavimentação da rua 134 no bairro Centro, sala de sessões 23 de abril, vereadora Zuma Souza do Democratas. Indicação número 383/2018, o vereador que abaixo subscreve vem indicar à senhora prefeita municipal que seja feita tubulação de drenagem da rua 810C, no bairro Alto São Bento, sala de sessões, 23 de abril, vereador Neidavan. Indicação número 384/2018, o vereador que abaixo subscreve vem indicar à senhora prefeita municipal que seja feita a limpeza da rua 900A1, do bairro Alto São Bento, pois o mato está tomando conta da rua. Sala de sessões, 23 de abril, vereador Neidavan. Indicação número 385/2018, o vereador que abaixo subscreve vem indicar à senhora prefeita municipal que seja feita a cerca através de alambrado em torno do centro de eventos e do parque do CTG, visto que certamente foi inaugurado uma cancha de laço. Sala de sessões, 23 de abril, vereador Marinho. Palavra, senhor presidente. Tem a palavra, vereador. Quero dar boa noite ao público presente. Quero, faz mais ou menos umas três sessões atrás, que a gente veio pedindo ali para o centro de eventos CTG a limpeza daquele galpão que existia ali há 20 anos atrás, ali que uma parte dele já tinha caído e outra parte ainda estava de pé, mas com risco de causar um acidente. A minha indicação foi atendida, a Secretaria de Obras foi lá, fez toda a limpeza. Quero já aqui agradecer a Secretaria de Obra e a Prefeita, né, por ter tomado essa atitude da limpeza. E também quero também aqui agradecer e dar os parabéns
né? Quando a gente recebe, né, um trabalho indicado pela gente, né, quando a comunidade faz esse pedido a gente ali, porque o CTG estava abandonado, né? E hoje o CTG está bonito, foi inaugurada ali a cancha de laço, né, no final de semana, foi feito ali um grande evento ali, né, colocou muitas pessoas ali, foi uma atração no nosso município. Então quero dar os parabéns aí, toda, né, a estrutura que foi montada. E eu peço esse alambrado, presidente, porque hoje foi gastado muito dinheiro ali, sabe, bastante, foi colocado material, brita, cascalho e pó de pedra, então foi feito um trabalho bem feito. E se a gente deixar tudo aberto ali, as pessoas vão para lá e vão fazer cavalo de pau, vão cavar, vão fazer isso, fazer... Então o que a gente pede é que toda essa área do CTG, centro de eventos, como está agora cuidado, está bonito, faça um bom alambrado, existe já um alambrado meio precário lá. Então a gente pede o quê? Que coloque um portão de entrada, um portão de saída, né? Que as pessoas respeitem, né, as áreas municipais. Então é isso que a gente pede, para que, como foi feito um investimento bom, e agora que continua ali, porque é um lugar grande de estacionamento, né, que ali pode fazer muitos eventos, e é um lugar bonito ali, né? Então não atrapalha ninguém, o som, e é um lugar que dá para estacionar, é um lugar grande, né, e é um lugar que a gente precisa para fazer nossos eventos. Não temos outro, e aquele está de bom tamanho. Então peço ali que seja, né, feitas as manutenções ali, né, para que as pessoas ali não vão lá e fazem bagunça e não quebre o que foi feito agora. Obrigado e boa noite. Tá certo, vereador. Indicação número 386/2018, o vereador Quebaixo Buscai vem indicar à senhora prefeita municipal a seguinte providência: que seja estudada a possibilidade de colocar calha lateral no asfalto da rua 1202, próximo à servidão Galdino. Sala de sessões, 23 de abril, vereador Sebastião. Indicação número 387/2018, o vereador Quebaixo Buscai vem indicar à senhora prefeita municipal a seguinte providência: que por meio do setor competente venha realizar a limpeza, a desobstrução da boca de lobo em toda a extensão da rua 1208B e 1204B1 no bairro Ilhotra. Sala de sessões, 23 de abril, vereador Sebastião. Indicação número 388/2018, o vereador Quebaixo Buscai vem indicar à senhora prefeita municipal a seguinte providência: que seja realizado estudo para análise de quais ruas do bairro Morrês necessitam ser transformadas em estacionamento unilaterais. Nas horas de pico, há engarrafamentos em várias ruas, pois existem carros estacionados em ambos os lados da via, o que atrapalha o fluxo de veículos. Necessitamos ver quais ruas não comportam estacionamentos em ambos os lados para melhorias no trânsito. Sala de sessões, 23 de abril, vereador Xepa e vereador Ari. A palavra, presidente. Pois não, vereador. Uma boa noite a todos. Inicialmente, quero fazer o registro da presença do meu amigo, pessoa na qual admiro muito, Heraldo Mafra, que tem um coração gigante, honra muito a sua presença aqui. Todas essas guerreiras que já representaram muito bem essa casa legislativa, ex-vereador Vânio também, público presente. Falar dessa indicação, presidente, que o Poder Executivo, o mais rápido possível, dê uma atenção especial. Quase todas as ruas do bairro Morretes, chega perto das 6, no horário do meio-dia, é como demonstram nas fotos aí, é intransitável, é carro estacionado de um lado, carro do outro, às vezes você tem que dar uma ré, tem que se jogar numa garagem para poder passar. Então já liguei, já conversei com o Ferreira hoje, para o mais rápido possível a gente sentar e fazer um estudo de todas essas ruas aí. A população está solicitando isso, várias vezes solicitaram para mim, para o vereador Ari, então peço uma atenção especial do Poder Executivo. Obrigado, presidente. Tá certo, vereador. Indicação número 389/2018, o vereador Quebaixo Buscai vem indicar à senhora prefeita municipal a seguinte providência: que a secretaria competente venha instalar os equipamentos que compõem uma academia popular e playground com cercado, bem como realizar a revitalização do espaço público localizado na terceira avenida, esquina com a rua 274-276, no bairro Meia Praia. Sala de sessões, 19 de abril, vereador Iagan. Palavra, presidente. Tem a palavra, vereador. E na rua 276, 274, praticamente na terceira avenida, no bairro Meia Praia, alguns imóveis que eles estão sem utilização, imóveis públicos. Já fizemos algumas indicações no ano passado com o objetivo de transformar essas áreas
em locais de opção de lazer. O bairro Meia Praia é um bairro tão rico, com prédios lindos, imponentes, e a população não tem onde levar seus filhos. Há poucas academias, praticamente algumas existentes se localizam e se concentram no Parque Linear Calçadão. E os moradores do bairro, principalmente os moradores da 2ª Avenida, sentido a BR-101, não possuem opções de lazer. Esta indicação eu trago agora com abaixo-assinado, com mais de 100 assinaturas de moradores nas proximidades da 3ª Avenida. E aproveito a oportunidade para reivindicar ao Poder Executivo que venha fazer um decreto, já existe uma lei municipal que possibilita que empresas e pessoas físicas venham adotar alguns locais públicos que estão sendo inutilizados e ali venham fazer benfeitorias, seja uma praça, uma academia ou até mesmo uma outra forma de trazer opções de lazer para a comunidade e que venha, já que há uma lei que autorize a adoção e o investimento privado sobre a área pública, que venha de uma forma mais prática e ágil a resolver e trazer benefícios à população. Obrigado, presidente. Tá certo, vereador. Indicação número 390/2018, o vereador que abaixo subscreve, vem indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência. Solicita a senhora prefeita que determine a secretaria competente para que realize a fiscalização e autuação do proprietário de um terreno localizado na rua 902, atrás da Igreja Batista Nacional, número 339, no bairro Alto São Bento. Sala de sessões, 20 de abril, vereador Jean. Indicação número 391/2018, o vereador que abaixo subscreve, indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência. Que venha realizar estudos técnicos e financeiros com o intuito de implantar ouvidorias exclusivas para atender os usuários do Sistema Único de Saúde deste município. Sala de sessões em 20 de abril, vereador Iagã. Fala, presidente. Tem a palavra, vereador. Boas ideias a gente tem que copiar. Algumas cidades do estado de Santa Catarina e até mesmo fora do estado adota uma ouvidoria específica para a saúde. Hoje, no município de Itapema, nós temos uma ouvidoria central, que ela recebe reclamações, sugestões, críticas e demais assuntos, mas de forma global. Então, buscamos como exemplo o município de Lages, que ele, diante da demanda e uma forma até de agilizar o atendimento e a solução ao cidadão, ele criou a ouvidoria da saúde, que é um dos setores com maior demanda no município de Lages hoje, é com relação à saúde. Tanto que a secretaria do município dispõe de uma ouvidoria exclusiva que funciona em um horário determinado, aproveitando a própria estrutura administrativa da Secretaria de Saúde, sem criar cargos, sem gerar despesas, porque já possui uma linha telefônica, aproveita o servidor de carreira, aproveita a própria estrutura física da Secretaria de Saúde, e vem trazer estes benefícios. E lá em Lages, todas estas demandas são direcionadas à Secretaria de Saúde, que diante da necessidade, ela dá os encaminhamentos, trazendo mais sigilo aos fatos, aos cidadãos, e mais agilidade. Obrigado, presidente. Presidente, só para colaborar, presidente. Pois não, vereador. Foi o que nós já comentamos há duas semanas aí, a dificuldade de contratação de servidores públicos por conta da folha. A sugestão é justamente essa, vereador. A comunicação com a população é muito melhor se a população tem um número de telefone ou mesmo um aplicativo, algo nesse sentido. Nós falamos isso aqui há duas semanas, vai economizar. E a população hoje, ela está muito conectada, ela vai reclamar. Se ela chegar meia-noite no hospital, for mal atendida, e ela tem em suas mãos algo que ela possa ligar, aquilo fique gravado e possa resolver o problema, ou pelo menos ela vai ter voz aquilo ali, sem dúvida nenhuma. Então, parabéns aí pelo gesto e também pela preocupação, viu, vereador? Obrigado, a palavra, presidente. Tá certo, também, vereador. Só para contribuir, não, vereador. Quero parabenizar o vereador pela indicação. Acredito que falta muita publicidade em todos os postos de saúde, em vários locais onde tem concessão da prefeitura. A população não sabe o número da ouvidoria, 90%, principalmente no meu bairro. Raramente alguma pessoa sabe o número da ouvidoria para reclamar. Nessa safe card, guincho, de cada 10 pessoas vai lá, 8 saem reclamando do atendimento. Então, acho que falta publicidade nisso aí também. Então, parabéns, vereador. Além da publicidade, falta pessoas que tenham comprometimento com as pessoas que moram aqui, que às vezes a pessoa vai no posto de saúde
passando mal com algum problema, chega lá ela mal atendida, aí ela fica pior ainda. Então, pelo menos que atendam bem, né? Se não dá para fazer, mas pelo menos atenda, mostre boa vontade, né? Já é uma boa coisa. Indicação número 392/2018, o vereador Quebar subscreve, vem indicar a senhora prefeita municipal que seja feito o reparo na pavimentação asfalto da rua 902C, esquina com 902D2, no bairro Alto São Bento, sala de sessões, 23 de abril, vereador Ari e vereador Xepa. Indicação número 393/2018, o vereador Quebar subscreve, vem indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência: que venha realizar a manutenção do calçamento na rua 902C, esquina com a rua 902D1, no bairro Alto São Bento. Sala de sessões, 23 de abril, vereador Ari e vereador Xepa. Indicação número 394/2018, vereador Quebar subscreve, vem indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência: que venha realizar a limpeza e desobstrução da boca de lobo em toda a extensão da rua 1202, no bairro Ilhota. Sala de sessões, 23 de abril, vereador Tiãozinho. Indicação número 395/2018, vereador que abaixo subscreve, vem indicar a senhora prefeita municipal a seguinte providência: que determine a secretaria competente que o proprietário do terreno situado na rua 460, entre as casas 551 e 575, seja notificada para que efetue a limpeza do mesmo. Em caso de não cumprimento desta notificação, sejam aplicadas medidas cabíveis em lei, inclusive com a devida limpeza. Sala de sessões, 23 de abril, vereador Osmari. Requerimento número 044/2018, o vereador que abaixo subscreve, vem requerer que, depois do ouvido ao plenário em sendo aprovado, seja encaminhado ofício à excelentíssima senhora prefeita do município Itapema, solicitando que encaminhe a esta casa de leis as seguintes informações a respeito da rua 700 no bairro Várzea, que foi contemplada com recurso para a realização de sua pavimentação por meio de emenda parlamentar, porém a obra não foi realizada, portanto solicita-se razão da rua contemplada não ter sido então recebida devido à pavimentação. Qual o destino do recurso liberado para a mesma? Se o recurso foi destinado para outra rua ou obra, solicita-se a comprovação de aplicação dos recursos. Sala de sessões, 23 de abril, vereador Vanderlei. Requerimento número 045/2018. Os vereadores que abaixo subscrevem, vêm requerer que, depois do ouvido plenário em sendo aprovado, seja encaminhado ofício à senhora prefeita municipal solicitando: requerem da senhora prefeita determine o setor competente que encaminhe essa casa de leis as seguintes informações: qual a atual composição do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher, com a discriminação dos cargos e dos membros? Quantas reuniões estão sendo realizadas mensalmente? Onde é o local de realização das reuniões e se há calendário das mesmas? Qual o planejamento e os planos de metas e ações para este ano? Cópia das atas da reunião dos últimos 12 meses. Sala de sessões, 20 de abril, vereador Iagan e vereador Tanaka. Palavra, presidente. Tem a palavra, vereador. Primeiramente, eu peço a gentileza ao Poder Executivo que responda este requerimento, porque está continuando um hábito de não haver respostas aos nossos requerimentos. Outro fato que me traz fazer este requerimento é a falta de publicidade dos conselhos municipais. Hoje, o cidadão entra na página oficial do município e ele não encontra nenhuma informação com relação ao local de reunião, datas, agenda, quem compõe, quem são as pessoas que compõem os conselhos municipais. E o Conselho Municipal da Mulher é um conselho extremamente importante, porque no nosso município de Itapema há muita violência contra a mulher. Quando eu digo violência, não é a violência física, mas a moral, a psíquica. Tem várias formas de você abalar uma pessoa, principalmente as mulheres. Então, nós, vereadores, sentimos uma dificuldade de saber informações com relação aos conselhos, em especial ao Conselho da Mulher. Ficamos sabendo, muitas vezes, das reuniões, vereador Tião, no dia da reunião. E, às vezes, por algum motivo, alguma outra reunião, algum outro compromisso, nós somos penalizados e não conseguimos participar e frequentar. Por isso, eu peço estas informações e já aproveito a oportunidade para solicitar maior informação à comunidade no site e na página do município. Obrigado, presidente. Está certo, vereador. Senhores vereadores, informo que após a leitura do próximo requerimento, as inscrições para uso da tribuna serão encerradas.
Requerimento número 046/2018. O vereador que abaixo subscreve vem requerer que, depois do ouvido ao plenário em sendo aprovado, seja encaminhado ofício à Conasa solicitando. Requer que a empresa Conasa faça estudo para substituição dos tubos colocados no Rio da Fita, para terem acesso à estação de tratamento no final da rua 440, Rio da Fita. Sala de sessões, em 20 de abril, vereador Jean Idmar. Moção número 011/2018. O vereador que abaixo subscreve, os vereadores que abaixo subscrevem, vem requerer que, depois do ouvido ao plenário em sendo aprovado, seja enviada moção de louvor e de reconhecimento a todas as mulheres itapemenses que ocuparam ou que ocupam cargos com mandato eletivo no município de Itapema, seja no Poder Executivo ou Legislativo, bem como pelos relevantes serviços prestados a esse município, nos termos e pelos motivos que seguem. A Câmara de Vereadores de Itapema, por proposição dos vereadores Iagan Arbax Dadan e Clebson Tanaka Rubini, congratulam com louvor e reconhecimento todas as mulheres itapemenses que ocuparam ou que ocupam cargos com mandato eletivo no município de Itapema, seja no Poder Executivo ou Legislativo, bem como pelos relevantes serviços prestados a este município, sendo essas ilustríssimas senhoras Belonide Fátima da Silva, Darcy Estei da Silva, Irene Mafra, Jane Francisca Ferreira, Lorita Duro Montagner, Maria Lucida Silva, Nilza Nilda Simas, Rita Carolina Werner Wollinger, Sandra Silvana Soares Galiza e Zuma Souza. Justificativa será feita pelo proponente. Acuso de antemão já o recebimento do ofício da senhora prefeita, que não poderá comparecer, pois está em viagem a Brasília. A moção está em discussão. Presidente, por gentileza. Pois não, vereador? Esta moção de louvor e de reconhecimento é endereçada a todas as mulheres itapemenses que já ocuparam ou que ocupam cargos com mandato eletivo em Itapema, seja no Poder Executivo ou Legislativo. E tem como principal objetivo ressaltar a importância das mulheres no desenvolvimento deste município. No dia 8 de março, comemora-se o Dia Internacional das Mulheres. E no dia 30 de abril, o Dia Nacional das Mulheres. Por isso, escolhemos esta data para prestar esta singela homenagem a estas mulheres, cidadãs itapemenses, que tanto já fizeram e ainda fazem pelo nosso município. Ressalto que a ampliação dos papéis das mulheres tem refletido em mudanças na forma de vivência da humanidade, sendo este um dos assuntos que mais geram discussões na atualidade. Esta reflexão ressurge a um convite para que a mulher reflita sobre suas conquistas e o que pode ser concretizado de melhor para o gênero, no presente e no futuro. Embora a história comprove que é longa a luta das mulheres brasileiras e que foi apenas no Império que ganharam o direito de chegar à universidade e que foi apenas nos anos 30, no século passado, que ganharam o direito de votar, é preciso ampliar as conquistas e os direitos. E não podemos nos omitir que, apesar dos inegáveis avanços, ainda persiste, em muitos casos, a discriminação, o preconceito e a marginalização das mulheres como regra geral. E pior, muitas são vítimas de violências cotidianas, violência que se expressa das mais variadas formas, como decorrência de um espírito machista e que ainda não foi superado entre nós. Mas é preciso pensar de outra forma, são elas, as mulheres, as principais responsáveis pela criação e pela educação dos nossos filhos. Além do ser singelo e belo, capaz de gerar em seu ventre uma vida, a mulher vem, ao longo das décadas, demonstrando sua beleza e sabedoria, ao exercer variadas atividades, em especial no âmbito político. Um país democrático reclama mulheres cada vez mais participativas, mais altivas, com emprego, com qualificação, em condições de dar uma vida digna às suas famílias. É inegável que as mulheres vêm ocupando espaços que, na verdade, são seus, por direito. Mas é inegável também que ainda há um longo caminho a percorrer para que os homens e mulheres convivam em condições de igualdade. Mas para isso é preciso coragem e determinação. E a mudança começa com a atitude de participar da vida política e encarar um pleito eleitoral. Diante disso, é preciso reconhecer
as dificuldades encontradas, mas vencidas por estas 10 mulheres que hoje estão sendo homenageadas e que fazem parte da história de Itapema e, por que não, do Brasil. É preciso salientar que muitas dessas mulheres que hoje recebem este reconhecimento, embora estejam longe da vida pública, digo, da vida política partidária, jamais deixaram de estar envolvidas nas causas de interesse público, pois a defesa do coletivo, a ajuda ao próximo, a busca do bem comum, está no sangue e na alma de vocês. E isto ninguém pode lhes tirar. Digo isto, pois vocês, mulheres, são especiais e já provaram que, acima de tudo e de todos, é possível, sim, vencer barreiras e obstáculos. Esta homenagem, prestada por esta Casa de Leis, é um gesto de lembrança, de reconhecimento e de carinho a todas vocês. São 10 mulheres, presidente, que já fizeram e que continuam fazendo parte não só da história de Itapema, mas também de nossas vidas. E por contribuírem para o desenvolvimento do nosso município, convidamos a subir neste plenário e receber esta moção as ilustríssimas senhoras Darcy da Silva, Beroni Fátima da Silva, Irene Mafra, Jane Ferreira, Lorita Montagner, Maria Lucida Silva, Nilza Nilda Simas, Rita Carolina Volinger, Sandra Galiza e Zuma Souza. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Mais uma vez quero cumprimentar a todos. Relatar um pouco também
e justificar a ausência da prefeita Nilza na sessão de hoje. No dia de ontem recebi a ligação do deputado federal Esperidião Amin, e no qual convocou, era para mim estar presente junto com ela em Brasília, mas por problemas pessoais também tive que ficar em Itapema e a prefeita teve que ir a Brasília. E felizmente no dia de hoje às 16 horas tivemos uma reunião com o ministro da Saúde Gilberto Ock, junto com o deputado Esperidião Amin, e a prefeita Nilza nesse momento me encaminhou uma mensagem dizendo que conquistamos uma unidade de pronto atendimento para a saúde desse município no valor de R$ 2.500. Então, a importância da prefeita estar no dia de hoje em Brasília conquistando essa unidade de pronto atendimento para o município de Itapema. Também quero aqui deixar os meus parabéns a todas essas mulheres guerreiras que fizeram parte, fazem parte da política de Itapema, algumas em especial para a minha vida política também. Cito aqui, primeiramente, a vereadora Rita, no qual foi minha orientadora pedagógica, orientadora no Colégio Anitta Garibaldi, e puxava muito a minha orelha, e uma das minhas incentivadoras também para estar aqui como vereador e político no município de Itapema. Também quero citar aqui a dona Lorita, que amizades pessoais com a minha família, o seu Luiz, também que sempre foram dedicados ao município de Itapema e sempre também auxiliando na minha educação junto à minha família, e por esses motivos também estou na vida pública, também por esta família da Montanhegue. Não posso deixar aqui de citar a sempre grande líder progressista desse município de Itapema, a nossa vereadora, vice-prefeita Maria Luci, que também tivemos diversos debates ideológicos dentro do partido, mas sempre pensando no fortalecimento do município de Itapema. Então, aqui deixar esse gesto aqui de homenagem também a Maria Luci. Em nome dessas três pessoas que pessoalmente a gente já tem mais conhecimento, também quero aqui deixar um forte abraço carinhoso e que a gente continue, que a mulher continue se dedicando para as forças e as lutas. Sabemos aqui da força da Darcy hoje junto à Casa Madre Teresa de Calcutá, a força da Beloni junto ao Conselho Tutelar, a força da Irene também, Mafra, junto ao nosso município e às demais mulheres. E esqueci de citar aqui a última, que quero deixar aqui especialmente, que eu chamo de mãe, no meu segundo mandato, que ela fez parte também, faz parte do meu mandato, que é a vereadora Azul, e que eu considero uma grande mãe aqui dentro desta Casa Legislativa, aconselhando muitas das vezes. Às vezes que a gente chega de cabisbaixo, a gente chega muito empolgado, mas a vereadora Azuma, com toda a sua experiência de mãe, vem e fala: Fafá, vai com calma, Fafá, faz isso. Mas isso aqui só engrandece ao nosso município, ao município de Itapema. Então, por isso, muito justa essa homenagem, vereador Iagan, vereador Tanaka, e que a gente possa ter ainda mais lideranças mulheres aí, e que esta casa, em 2020, que pelo menos 50% seja de mulher, porque vai ser de grande importância aí pela luta da mulher no município de Itapema. Muito obrigado, presidente, e muito obrigado a cada uma de vocês que sempre se dedica a esta vida pública, que é de tanta dificuldade, ainda mais por ser uma mulher, por ser mãe, e tem que se dedicar também para a família, para seu marido e para todas as pessoas aí do município de Itapema. Muito obrigado, senhor. Tá certo, vereador. Pois não, vereador? Palavra, presidente. Primeiramente, parabenizar os vereadores pela moção, em especial cada uma de vocês, que vocês fazem jus a essa moção. Todas umas guerreiras que fizeram muito pela nossa cidade e ainda fazem. Então, quero dizer de coração mesmo, tenho uma admiração muito grande por cada uma de vocês. Obrigado, presidente. Tá certo, vereador. Eu também quero parabenizar o vereador Iagan e o vereador Tanaka pela moção merecida de todas vocês. Eu já tive a senhora Rita Carolina e a dona Luci, que foram vereadoras junto comigo. Eu já tive o prazer de trabalhar com elas. Já tive em campanhas com a Irene Mafra, que é a preta, né? E todas realmente merecidas, todas que receberam essa moção, realmente merecidas, e todos trabalho por um bem comum da nossa cidade, e realmente muito merecido. Parabéns a todas vocês. Boa noite. Vamos agora. Não.
Coloco em discussão e em seguida votação pedido de regime de urgência simples a projeto de lei ordinário 37/2018, que altera o parágrafo 6º do artigo 30 da lei 3003, de 5 de dezembro de 2011, que institui o Imposto sobre Serviço, ISS, com redação dada pela lei 3.684/2017. Em discussão? Em votação? Só está metade normal, né? Não, metade, né? Mas é que vai lá para outra sessão só, né? Pedido regime de urgência simples aprovado por unanimidade. Baixo os projetos às comissões para emissão dos respectivos pareceres. Inscrito para usar a tribuna, vereador Iagã. Paz e bem, boa noite a todos. Primeiramente agradeço a Deus a oportunidade de estarmos todos neste recinto. Cumprimento meu amigo, o novo presidente Xavier, e assim estendo meus cumprimentos aos demais vereadores, cumprimento demais autoridades, servidores, a boa imprensa, distinto público. Inicio este pronunciamento, presidente, comentando a respeito da nossa emancipação política, 56 anos, a idade do nosso nobre presidente. Inúmeros eventos aconteceram neste município e desde já cumprimento e parabenizo a todos os envolvidos pelo belo evento e comemoração realizada na nossa cidade. Deixo aqui meus cumprimentos em especial ao grupo folclórico Tropeiros do Litoral, na pessoa do nosso amigo e professor Rudimar Nascimento e da professora Lisiane Gilda Cruz, pelo grandioso terceiro encontro internacional de etnias realizado na Praça da Paz. Este evento contou com a participação de grupos folclóricos da região e também grupos internacionais, do México, Chile e Costa Rica. Literalmente, presidente, foi um show de cultura padrão Tropeiros do Litoral. Parabenizo também todos os alunos e todos os pais que contribuíram, participaram com perseverança na realização deste evento. Presidente, chegar aos 56 anos é algo a se refletir. Vereadores, Itapema já é uma cidade com idade adulta. Isto quer dizer que alguns equívocos que nós cometemos na juventude não podem se repetir. Digo isto, pois o meu pai sempre diz uma frase que eu levo comigo. O mesmo tempo que se perde para fazer algo errado, é o mesmo que se gasta para fazer o que é certo. Seria demagogia dizer que estamos trilhando um caminho obscuro, mas seria hipocrisia da minha parte dizer que está tudo às mil maravilhas. Ainda mais com a identificação alarmante destes casos de dengue que diuturnamente estão sendo constatados e identificados no nosso município. Eu desejo e acredito que tempos melhores advirão, pois o nosso povo é ordeiro, é aguerrido e merece uma cidade e um futuro próspero. Mas eu estou preocupado, pois observo que as raposas do passado ainda continuam a proliferar nesta cidade e que velhos hábitos continuam a soar. Falo isto, pois Itapema é a cidade que aqui vivo, criei meus filhos, aqui quero morar, a que quero criar os meus netos. Mas ao conhecer outras cidades, também litorâneas, percebo que é nítido que Itapema está no patamar diferenciado. Enquanto Itapema, a maior preocupação do momento, é a outorga onerosa, o céu é o limite, com a justificativa de trazer recursos para trazer infraestrutura para a cidade, outras cidades, também litorâneas, trabalham de forma inversa. Primeiro vamos fazer a infraestrutura, para depois liberarmos a construção em larga escala, com a justificativa de termos uma cidade ambientalmente sustentável. Agora, quem está certo ou quem está errado? Deixo aqui esta reflexão para os cidadãos
e para os nobres vereadores. Mas eu continuo a questioná-los. Itapema deve apostar em uma única matriz econômica? Seria a construção civil a única forma de nós trazermos o desenvolvimento para Itapema? Não seria interessante buscarmos outras formas? Como apostar no turismo ambiental? Apostarmos na rede hoteleira? Apostarmos no desenvolvimento de serviços? Apostarmos num parque industrial? Cidadãos, Itapema já está com 56 anos. Já passou pela adolescência e chegou à fase adulta. E por isso deve ter maturidade e experiência para resolver estes questionamentos. Mas se ao passar dos anos Itapema não conseguiu a maturidade necessária, é preciso seguir um velho conselho. Vamos ouvir a voz da experiência. Cidadãos, é preciso saber ouvir, mas ouvir aquelas pessoas que querem contribuir com o desenvolvimento de Itapema, e não apenas aqueles que querem obter vantagens. Está claro que tem muitos empresários nesta cidade que enxergam Itapema como Eldorado. Aqui pode tudo, aqui tudo eu faço, sem limites. Digo isto, pois muitos empresários que defendem o crescimento desenfreado a todo e qualquer custo, nem em Itapema residem. E ainda, vendem imóveis para que terceiros venham passar suas férias. Mas estes empresários não passam as férias aqui? Vão para Miami? Vão para outras cidades? Seria isso uma incoerência, presidente? Entretanto, não podemos permitir que o direito individual venha sufocar o direito coletivo, venha sufocar o interesse público. Não podemos permitir que, em defesa do lucro e com a desculpa de gerar empregos, Itapema venha sofrer amargamente em seu futuro próximo. Por isso, nobres vereadores, é com o máximo respeito que eu peço a vossas excelências que reflitam profundamente quando chegarem a esta casa projetos de lei que possam alterar a sustentabilidade deste município. Cidadãos, é a hora de união, da participação popular. Chega de desculpas, é preciso agirmos. Está na hora de decidirmos qual é a Itapema que nós queremos. Cidadãos que nos prestigiam nesta noite ou que nos assistem pelas redes sociais, eu lhes pergunto: como será a Itapema que vamos deixar para os nossos netos? Será que os nossos netos vão se orgulhar da Itapema que eles irão receber? Deixo aqui esta reflexão para todos, cidadãos e vereadores. Presidente, outro tema que me faz refletir é a moção concedida nesta noite a essas 10 mulheres guerreiras. A presença das mulheres nas campanhas eleitorais, por muitos presidentes de partidos, é enxergada apenas como um passaporte para os homens. A participação feminina na política é ainda uma questão a ser enfrentada. As mulheres correspondem a 52,43% do eleitorado brasileiro e ainda correspondem a 44% dos filiados a partidos políticos. É um número expressivo. Porém, toda esta força numérica não significa representatividade. No Congresso Nacional, nós temos 513 deputados. Somente 10,5 são mulheres. E no Senado, 81 senadores. Apenas 16% são mulheres. E nesta Casa de Leis, 13 vereadores e apenas uma mulher, muito bem representada pela nossa querida Zuma. Esta realidade precisa mudar, mas para isso toda uma sociedade tem que se mobilizar. Um dos objetivos desta moção, vereadores, é estimular a participação das mulheres no âmbito político partidário. As mulheres possuem uma sensibilidade que nós, homens, não temos.
Por isso, o nosso respeito e o reconhecimento a todas vocês. Mas eu preciso salientar que estas mulheres hoje homenageadas fazem parte não apenas da história política de Itapema, mas das nossas vidas como seres humanos. Recordo-me dos tempos de aluno na escola Nita Garibaldi, lá em 1986, quando tive a honra de ser aluna da professora Dona Darcy, que também foi a primeira mulher em Itapema a ocupar um cargo eletivo. Assumiu como vice-prefeita em 1 de janeiro de 1997, que além de ter me ensinado a ler e a escrever, hoje ainda continua a nos ensinar, embora já aposentada, contribui com a educação na entidade Madre Teresa de Calcutá, ao qual foi fundadora juntamente com a nossa amiga Tia Carmen. E hoje, presidente, cidadãos, acolhem 180 crianças, sem receber um real de dinheiro público. Isso que é credibilidade manter um empreendimento, um evento deste porte. Vejo aqui a nossa professora Rita, nossa eterna secretária de Educação, Dona Lorita, mulher de fibra e de coragem, que consegue sabedoria e força para conduzir a ONG Coração Amigo, que tanto ajuda os itapemenses, em especial as mulheres, mães, fornecendo e concedendo enxovais de forma gratuita. Beloni, nossa enfermeira, conselheira tutelar, que tanto defende as crianças e os adolescentes. Vereadora Zuma, obrigado pela sua generosidade em não exceder o seu conhecimento, sempre em defesa do interesse público. Dona Lucy, sempre atuante em defesa do direito dos idosos. Dona Jane, mulher valente e de carisma incansável, que nesta data não pôde comparecer. Sandra Galiza e a prefeita Nilza representam a força dos servidores. Eu e o vereador Tanaka, de coração, agradecemos a presença de vocês. Parabenizamos mais uma vez todas as mulheres que recebem esta moção e dizer que vocês já provaram que é possível sim, com ou sem mandato, ajudar Itapema e o itapemense. Finalizo, presidente, citando a nossa poeta Clarice Lispector, que diz: a atitude é uma pequena coisa, mas que faz uma grande diferença. A todos vocês o meu respeito e uma boa noite. Também inscrito para usar a tribuna, vereador Sebastião da Silva. Senhor presidente, nossa grande vereadora Zuma, demais vereadores, distinto público presente, servidores, as mulheres que aqui foram homenageadas, obrigado por vocês participar do crescimento da nossa cidade. A gente sabe o papel de cada uma que já passaram por essa casa, ou que também já foram pelo Executivo, Secretária de Educação, enfermeiras. Dona Darcy, na ONG, Dona Lorita, Dona Nuci, que passou por essa casa. Obrigado mais uma vez por ajudar Itapema a crescer, a Irene também, né, por ajudar Itapema. O que me traz aqui da tribuna, presidente, é voltando a um assunto do ano passado, quando a gente fez uma visita a Brasília, ao Ministério da Cidade, juntamente com a prefeita, e o vice-prefeito, juntamente com o vereador Ney e a vereadora Zuma. E lá a gente fomos buscar um convênio que já estava vencido lá, já tinha perdido 7 milhões da macro drenagem. E através, então, já que o Ministério da Cidade era um ministro do PSDB, então a gente foi, um secretário do PSDB, então a gente foi atrás disso. E lá o secretário nos falou que, na hora, na verdade, o secretário ligou para Florianópolis, para a Caixa Econômica, e pediu que o gerente, perguntou para o gerente o que poderia ser feito, e o gerente pediu, então, que o município renovasse o projeto,
e que esse dinheiro seria liberado. E agora, na semana passada, eu estava no gabinete da prefeita, conversando um assunto lá, e na hora chegou a notícia para a prefeita que os 7 milhões estavam na conta do município. Grande valor aí para questões de drenagem do município, são para microdrenagem, se não me engano, né, vereador Fafá? Com a vereador Fafá também teve a Brasília agora e, né, encaminhada pela verdade naquela vez do PSDB, agora eu acho que a secretaria pertence ao PP, se não me engano, né, vereador? Uma parte, só para auxiliar a Vossa Excelência na discussão, nós estivemos em Brasília, é aproximadamente 8 milhões, claro. Né? Realmente essa verba ficou praticamente parada, até a vice-prefeita Lucy, que é uma das incentivadoras, era 43 milhões da macro-drenagem, e dentro desse contexto do projeto da macro-drenagem, fez essa sobra de 8 milhões, que estava na caixa já, na conta, mas a atual administração teve que readequar o projeto para que não perdesse isso aí. Então a gente trabalhou politicamente em Brasília, o PSDB, quando era o ministro Bruno, agora com o ministro Baldi, e felizmente a prefeitura, através dos seus projetistas, também conseguiu fazer a implantação. A gente tem que agradecer o Marcelo, que incansavelmente, em cima do SICOMV e desses sistemas, junto ao Ministério das Cidades, mas felizmente essa verba já chegou e a gente vai contemplar esse bairro, o bairro Morretes, como já citei anteriormente nesta casa. Acho que Vossa Excelência estava até viajando, estava com seu filho, né, em São Paulo, mas a gente tem que agradecer essa evolução política junto com o PSDB, junto com o PP, junto com o PMDB, que o Peninha também auxiliou muito, o vereador Xavier, vereador Gia. Então, é isso que é o cerne da cidade. Nós precisamos aglutinar os partidos, as lideranças e fazer a busca real dessas verbas em Brasília, porque a gente sabe, a vice Lucy, a dona Darcy, que foi vice também, as outros vereadores, que a gente vai para Brasília mendigar dinheiro. Né? E a gente tem que ficar toda hora lá chorando para os ministérios, para os assessores, para as equipes técnicas, para os deputados, para que esse dinheiro volte para o nosso município, que a gente já discutiu aqui junto também do Pacto Federativo, que eu não concordo que o dinheiro vá, tem que ficar por aqui. Mas, em cima disso, a gente parabeniza e realmente já está agora só dar encaminhamento para essa obra das microdrenagens, as ligações na macro, aí, principalmente para a bacia do bairro Morretes, ali naquela região onde teve diversos alagamentos aí na Páscoa, agora no final de semana da Páscoa. Obrigado pela parte, desculpa aí estender aí a sua tribuna, vereador. Eu acho que isso aí é a importância, vereador, é o bem do cidadão, é que isso vai trazer um bem para o cidadão, principalmente essas áreas onde a gente tem problemas ali com alagamentos e tal, eu acho que será bem investido nessa questão. Outro assunto que me traz à tribuna também, presidente, é em relação ao SUS, o problema da saúde que a gente está tendo no Estado, em questões de cirurgias. A gente tem visto aí, eu vejo muito, um deputado ao qual eu trabalho, que é o Serafim Venzon, brigando muito nas redes sociais nessas questões aí, até porque ele é médico, cirurgião. E a gente vê um problema no Estado. A gente sabe que aqui o orçamento do município, o qual se investe 15%, mas a gente já viu no governo Bolinha, chegou a investir 21% na saúde, e a gente sabe que é um poço sem fundo e não chega a resolver a situação. O que me preocupa, presidente, é o SUS, essa fila do SUS. Várias pessoas me procuraram diagnosticada com câncer, presidente, com biópsia, e vão para a fila do SUS esperar. Esperar o quê, presidente? Esperar a morte. Porque a fila do SUS, ninguém sabe quando chegou a cirurgia. Você já imaginou uma pessoa hoje diagnosticada com câncer ficar dentro de casa esperando vários meses e não chega a notícia? Você já imaginou como é que não fica aquela família? Já viu essa situação, presidente? Como pode passar uma família, ficar naquela angústia? Tem várias pessoas procurando meu gabinete em relação a isso, presidente. E o que é que hoje que eles estão fazendo é procurando a justiça. Para que a justiça resolva o problema e dê o aval para que faça a cirurgia. Então me preocupa, presidente, isso aí. Justiça Federal, eu tenho um menino aqui que, com câncer de próstata, já está diagnosticado mais de 3 meses.
e não consegue fazer cirurgia na fila. Procurou a Justiça Federal agora, uma advogada, assim, ó, pede para o seu médico botar urgente no parecer, que dentro de 40 dias eu boto na mesa do juiz, dentro de 40 dias ele faz a cirurgia. Isso é um absurdo, presidente. Isso é um absurdo. Eu, na minha ignorância até, presidente, e na minha inocência, mas tudo isso é o retrato do nosso país. É o que a gente está vivendo no nosso país hoje. Porque, presidente, não adianta nós prender esses políticos corruptos. Não, nós temos que fazer eles devolver o que eles pegaram. Não é só prender, presidente. Devolver o que eles pegaram. Essa é a realidade. E aí, volto de novo, presidente. Uma família com um ser diagnosticado com câncer, entrar na fila. Na fila para quê, presidente? Na fila para esperar a morte chegar. Porque sabe lá quando vai chegar. Uma boa noite a todos. Boa noite, obrigado. É, o senhor tem razão e todo esse dinheiro que esses vagabundos roubaram, tem muito que já voltou, mas eu não entendo isso, se já estava perdido, então já que voltou, vamos investir na educação, na saúde, não vai voltar de novo lá para roubar tudo de volta. Então é incrível, o senhor tem razão, que uma pessoa que é diagnosticada com câncer, já o psicológico dele já vai ficar abalado e ainda com essa demora e esse negócio vai provavelmente piorar a situação dele. Parabéns, vereador. Também inscrito para usar a tribuna, o vereador Cleberson Tanaka. Senhor presidente, nobres vereadores, vereadora Zuma, a todas as mulheres, o meu apreço, o meu carinho, ex-vereador Miraldo Mafra também, aqueles que já labutaram em tanto nessa casa, por uma cidade melhor. E eu acho que me parece, eu aprendi há algum tempo na vida, que achar quem acha não sabe nada. Então, eu penso que todos que estão aqui querem o melhor para a nossa cidade. Senão não estariam nessas cadeiras eleitos pelo nosso cidadão. Eu ouvi atentamente aqui as homenagens e eu quero nesse primeiro momento fazer a minha homenagem a Itapema, os seus 56 anos, os eventos que aconteceram e parabéns à administração por saber conduzir, foram vários, houve uma diversidade muito grande de eventos e a gente sempre cobrou aqui que Itapema precisa aparecer mais no cenário turístico e me parece que acharam a veia e tomara que isso continue. Parabéns, eu não vou citar nomes aqui, vou até plagiar a prefeita Nilza, porque é com várias mãos. Então, parabéns a todos que se envolveram nesses eventos, e é com S mesmo, foi só um evento, pelos seus 56 anos. Continua com inaugurações e com a festa dos amigos aí no fim de semana. É claro que hoje é uma noite júbila, de festa, porque aqui são 10 mulheres... 10 histórias, cada um ou cada uma com a sua. É o contexto que nós estamos observando aqui, senhoras e senhores. E eu chamo a atenção, muito bem colocado pelo vereador Iagan, o ápice da nossa homenagem faz parte também do cenário político. Por que essa participação mínima das mulheres? Cada uma dessas 10 que foram homenageadas tem a sua história. Mas por quê? Vamos dar um exemplo aqui mesmo. Menos de 10%, embora brilhante a vereadora Zuma, e que me perdoem os demais vereadores, nós precisávamos aqui mais paridade. Precisávamos de mais mulheres aqui, para comandar também. Temos a prefeita, temos a vereadora Zuma, mas precisamos mais. Já há um equívoco na interpretação da lei. Querem ver? Ou querem ouvir? Se fizer essa pergunta assim para muitos, você sabia que todo partido político deve ter no mínimo 30% das candidatas mulheres para disputar as eleições?
Muitos vão falar, sei, errado. O que diz a lei? A letra fria da lei. Esta obrigação é prevista pela lei 9.504 de 97, que estabelece as normas para as eleições. De acordo com o artigo 10º, parágrafo 3º, cada partido ou coligação deve preencher nas eleições proporcionais o mínimo de 30% e o máximo de 70% para candidaturas de ambos os sexos. Onde é que está escrito aqui que tem que ser só mulher 30%? Mas isso foi nos colocado. É o senso comum. É uma mentira. 30%, ambos os sexos, mínimo. Ou seja, pode sim ser 70% mulheres e 30% então homens. Isso precisa ser bem claro e bem interpretado aqui para as pessoas entenderem. Eu estive acompanhando algumas situações aqui e é notório, que apesar de atualmente as mulheres serem mais da metade da população, o vereador Iagan falou sobre isso, e do eleitorado também, apenas 9,9% no Congresso Nacional é formado por mulheres e 11% das prefeituras comandam este país. E pasmem os senhores, em concursos públicos as mulheres são muito parecidas e até em alguns casos mais. Então, tecnicamente as mulheres estão crescendo e muito e até em alguns lugares passam. O problema é na eleição, nos cargos comissionados. Aí que está a questão. Como fazer para que as mulheres sim possam vir para o mundo político? Eu tenho uma dica. Desde que, com muita luta e não fui sozinho, consegui e estou vereador, eu tive um cérebro em casa, chamado Natália, que passou a perguntar, que é minha filha de 10 anos, sobre política. E faço questão de explicá-la, de mostrar na Constituição quais são as atribuições do vereador. Isso fez com que a minha filha, e ela não é diferente de ninguém, ela tem a sua peculiaridade, aguçou a curiosidade. Me parece que está aí o nosso segredo, talvez não a médio, mas a longo prazo, que as mulheres possam entender que o poder está na mão de vocês, e não no poder está na mão dos homens. Ouvi aqui várias situações que a participação feminina só vai aumentar no campo da política por meio de políticas públicas e incentivos também trazidos pelas leis. Palavras da ministra Rosa Weber, do Supremo Tribunal Federal. Também do Supremo Tribunal Federal, o ministro Luiz Fux citou estudos que apontam que a participação feminina na política dependem sim de ações afirmativas. Ou seja, não basta só falar. Nós temos que dar o exemplo. Exemplo não só para os nossos filhos, mas para todos. Vocês sabiam que na Câmara de Vereadores, desde da sua primeira legislatura, foram 78 homens que sentaram à mesa, que estiveram aí, e somente 10 mulheres? Quer dizer, para quem gosta de números, eles só comprovam a triste realidade. Apenas no nono mandato, na nona legislatura, que nós tivemos a participação das mulheres. Então eu deixo aqui, a minha participação, presidente, vai ser breve hoje, os nossos agradecimentos. E para aqueles que entenderam, porque eu tive algumas manifestações durante a semana, mas por que homenagear tal pessoa? Por quê? É o contexto que nós homenageamos. E eu fico triste porque essas mesmas pessoas não estão aqui, não só hoje, mas não sentam nessa cadeira. Faz parte da vida pública. Todos nós que estamos aqui, cada um quer um pedaço muitas vezes, e olham para o seu umbigo. Faz parte. Eu aprendi que o bom cabrito não berra, professora Rita, e não berra mesmo. Ele tem que encarar a vida, Lorita, assim como a senhora faz. A nossa querida Preta também, que encara a vida, a todas aqui. Beloni, que tem no seu dia a dia, no conselho, é árdua a sua tarefa.
nossa querida Lucy, que ao lado das pessoas com mais idade, eu diria a melhor idade, também sabe a luta. E a todas que foram homenageadas nesta noite. Dona Daci também, nem se fala, o seu carinho pelas crianças faz a diferença, sem preço, pelo contrário, pela dedicação. Eu quero encerrar aqui, eu juro que eu tentei decorar esse poema, mas fiquei com medo e de a emoção tomar conta. Pego emprestado aqui do poeta Braulio Bessa, que acho que todo mundo conhece, e ele diz mais ou menos assim, o título desse poema chama-se Ela. Na leveza de um poema, hoje cobro consciência. Que meus versos sejam fortes contra qualquer violência. Seja no corpo ou na alma, que transforme agito em calma. Seja amor, seja paixão. E a minha mensagem é, entre homem e mulher, só quem bate é o coração, mais nada. Que o coração, sim, bata forte a cada café da manhã, a cada vez que você mostrar o quanto ama, a cada gesto de amor que alivia qualquer dor, a cada surra de beijos, a cada vez que você se virar para atender cada um dos seus desejos. Também faça ela chorar de tanta felicidade, sentir dor, sentir dor lá na barriga, de tanto rir de verdade. Seja sempre verdadeiro, carinhoso companheiro, e brigue sim, brigue, para vê-la bem. Troque tapas com a vida. Nessa luta tão comprida, defenda ela também. Que você aperte ela, num abraço arrochado, que cada marca no corpo seja de batom borrado. Esse batom. Que seja amor forte e que haja um grande corte. Corte, sim, no machismo, no preconceito. E que nós sejamos iguais. Que nós sejamos bem mais, que sejamos mais respeito. Afinal, ela são tantas. E são tantas uma só. Irmã, mãe, esposa, avó, nosso primeiro alimento. Repare, seu nascimento, sua primeira acolhida, ela estava lá. Não esqueça. Onde estiver, que foi sim, ela, uma mulher, que lhe deu o dom da vida. Parabéns a vocês, mulheres. Boa noite. Depois dessa, o seu alvará com a sua esposa vai estar bem liberado, né? Na ordem do dia, em única discussão e votação, a emenda 001 ao projeto de lei ordinário 10 de 2018, que suprime o parágrafo único do artigo 3º do projeto de lei ordinário 0010/2018. Essa emenda do vereador Carlos Alexandre Schepa, da Comissão de Justiça e Redação. Ele é o relator, né? Em votação. Emenda aprovada por unanimidade. Também em única discussão e votação, projeto de lei 0010/2018, que dispõe sobre a obrigatoriedade do nivelamento dos tampões, caixa de inspeções, bocas de lobo, bueiros para execução de serviços de pavimentação, recapeamento, reconstrução ou qualquer serviço de manutenção da calçada e via pública do município de Itapema e da outras providências. Esse projeto é de autoria do vereador Iagan. Em discussão? Palavra, presidente. Pois não, vereador? Hoje, ao circularmos pela cidade, principalmente naquelas ruas que foram recapeadas, você percebe que aqueles tampões da Casan, da Conasa, da
companhia de energia, fico muitas vezes abaixo do nível da rua, ocasionando prejuízo aos automóveis, a todos os veículos e, principalmente, colocando em risco as pessoas com dificuldade na mobilidade, principalmente também quando esses tampões, esses desníveis, estão nas calçadas da cidade. Então, é uma lei que já está sendo implantada em outros municípios, Balneário Camboriú, Florianópolis. Aproveitamos esta ideia, adaptamos o contexto à nossa realidade. Agradeço aqui a presença dos amigos da Comissão de Obras, que fizeram as adaptações necessárias, e hoje chegamos a um projeto de lei que provavelmente vai ser muito útil à nossa cidade. Palavra, senhor presidente. Pois não, vereador. Quero aqui parabenizar o nobre vereador Iagã por essa lei, parabenizar as comissões que trabalharam também, o vereador Xepa, que foi relator desta lei também, e já desejar aqui cobrar nosso assessor jurídico Zanella, que está na casa, que o artigo 4º, ele é regulamentado pelo Poder Executivo. E eu falei que toda a sessão iria falar dos decretos, né, que sejam feitos, ali aprovado, e o mais rápido possível seja feito o decreto de regulamentação, até mesmo porque eu tenho um projeto de lei de importância, que é o Adote uma Praça, que o decreto ainda não está em vigor. Por isso, a gente pede também que Vossa Excelência, Zanella, analise a lei do nosso vereador Iagã e faça essa regulamentação o mais rápido possível, porque é em prol do nosso município de Itapema. Muito obrigado. Está certo, vereador. Em votação. Projeto aprovado por unanimidade. E não havendo mais assuntos a serem discutidos, dou por encerrada essa sessão. Boa noite a todos e uma ótima semana.